sou um visionário. Não olho natural. Eu vivo no hoje, mas eu enxergo o amanhã. Enquanto uns veem uma semente, eu vejo uma floresta. Não fui chamado para ser mais um. Eu fui chamado para ser um embaixador. Para crescer, multiplicar e dar frutos. Quero dar e ser o meu melhor. Eu quero maximizar o meu potencial.